Salve rapaziada, eu sou o Pedro e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu trago para vocês um vídeo de review do teclado 60% MK61 da Gamakai. Tecladinho muito bom que eu tô usando há mais ou menos um mês e vou trazer para vocês hoje uma review sincera, o que eu achei bom, o que eu não gostei. Então, bora pro vídeo. Bom, gente, então tá aqui o teclado. Eu não vou fazer um unboxing dele, porque já tem muito vídeo de unboxing no YouTube. E o objetivo principal é uma review. Então vou mostrar aqui os principais detalhes dele. Aqui na parte de trás está o nome MK61. As teclas são em double shot PBT. Elas não ficam com aquela marca de gordura do nosso dedo. E como vocês podem ver, o modelo dela é pudding. Então o RGB fica muito mais exposto e muito mais vibrante. Aqui do lado dá pra ver que é inclinado, certo? Vai crescendo. E aqui Gamakai. Show! Esse é o visual do teclado. Compacto, 61 teclas. E os switches desse teclado são Gateron Red. Aquela coisa, não faz tanto barulho quanto um teclado com switches Blue, mas faz aquele barulhinho que eu particularmente gosto, não me incomoda. Ele não é Bluetooth, tá? Ele vem com essa entrada para cabo. Tá aqui o cabo, vou conectar. Tá ligado? Tá nesse modo aqui que meio de onda, tá ligado? Você clica, a onda passa e acabou. Vou mostrar aqui os principais efeitos dele. Ele também vem com software nada intuitivo, mas no software tem outras opções de cor. Tem um modo muito legal que é o de música. Quando você coloca uma música para tocar, ele vai indo de acordo com a música, isso é bem legal. Tá no brilho máximo do RGB, não vou conseguir mostrar muito bem porque tá com a luz ligada, mas aqui é o chroma. Vou apagar a luz, calma aí. Ó, apaguei a luz aqui para poder mostrar melhor para vocês. Dá pra ver que são tons bem pastéis e pelo fato de ser teclas pudding, fica muito mais vibrante o teclado. Eu gostei demais, foi uma ótima escolha. Lembrando que eu comprei na Banggood, só vende por lá e demorou, se eu não me engano, 21 dias para chegar, beleza? Enquanto eu tô falando aqui, tô passando os efeitos. Eu gosto bastante desse efeito aqui, ó, que vai indo só em cada fileira e vai trocando de cor. Bem legal mesmo. Esse daqui eu acho que é um... Não, é a mesma paradinha, só que vai meio que fazendo uma cruz, tá ligado? Espero realmente que no vídeo seja legal de perceber o RGB. Não esteja parecendo uma balada. E esse é aquele que a gente estava usando antes. Agora o meu feedback para esse teclado. Eu gostei muito desse novo estilo, porque eu ganho bastante espaço de mousepad. Isso para jogar certos jogos é muito bom, porque antigamente eu tava aqui meio que jogando e do nada eu ficava batendo no teclado na hora de passar. Então, dessa forma isso não acontece mais e eu consigo deixar ele de ladinho aqui, ó, que é como eu costumo jogar, e aí eu ganho mais espaço ainda. Então, tá muito bom, eu gostei demais. E como eu disse, ele tem teclas double shot PBT. Dura bastante e ela não fica com marca de dedo. E, mano, simplesmente incrível esse teclado aqui. Não tenho o que reclamar, mesmo não tendo ajuste de tamanho. Não sinto que ele fica saindo, fica se mexendo, sabe? É bem compacto, bem bonito em questão de RGB. Eu confesso que não uso bastante RGB, acabo deixando desligado. Mas esteticamente é um teclado maravilhoso, com os RGBs em tons pastéis. Fica muito bonito no seu setup e indico demais, beleza? Por mais que tenha um cabo meia boca aqui, eu não me incomodo, sabe? Pelo preço tá muito bom e não demorou muito para chegar, beleza? É isso, rapaziada. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. Vídeo novo toda semana. Qualquer dúvida é só comentar aqui embaixo, ou você pode me mandar na DM no Instagram, que por lá eu posso te mandar um áudio, explicar de forma mais simples e rápida, beleza? Até o próximo vídeo e falou!